Hello everyone! In this video, let's translate some lyrics and practice English. Mas antes, bem rapidinho, eu preciso falar um pouco sobre aprender inglês com música e falar um pouquinho da história dessa música em particular, para a gente entender um pouco mais o contexto e poder traduzir melhor a letra, ok? Então, aprender inglês com música é muito bom por dois principais motivos. O primeiro é ganhar vocabulário. Então, quando a gente traduz a letra de música, a gente está aprendendo um monte de palavras novas. E como eu sempre digo, quando a gente está aprendendo um novo idioma, a gente está basicamente memorizando e acumulando milhares de palavras. Então, quanto mais palavras, mais vocabulário vocês souberem, mais coisas vocês vão entender. E um outro ponto importante é que aprendendo a cantar, vocês vão aprender a pronunciar as palavras também. Então é bem legal porque às vezes vocês não lembram de alguma palavra em inglês, mas lembra que tem lá naquela música. Então é muito bom para ganhar vocabulário. Agora sobre a música em si, muitas músicas em inglês é complicado traduzir porque muitas vezes elas são muito metafóricas. Por exemplo, como as letras das músicas do Zé Ramalho. A gente entende as palavras, mas às vezes a gente não sabe o que ele quer dizer. E no inglês é a mesma coisa. E por mais que a gente entenda as palavras, às vezes a gente não sabe o que o cantor quer dizer. A gente não sabe o sentimento que ele estava sentindo na hora, a inspiração que ele teve. E só ele, na verdade, vai realmente saber o motivo daquela música, né? E sobre essa música em específico, Yellow, do Coldplay, o Chris Martin, que é o vocalista, ele estava numa fazenda lá onde é que tem um estúdio, e era uma noite bem estrelada, ele estava olhando para o céu e resmungando letras assim, look at the stars, olhe para as estrelas e blá blá blá, enquanto brincava com o violão. Então a música meio que saiu assim do nada, através de improvisos. Não foi uma razão específica que inspirou ele a escrever. A música foi saindo assim, meio que resmungando palavras e procurando palavras para encaixar, e saiu, foi assim. Ele fala sobre isso em uma entrevista bem bacana, que eu vou deixar o link aqui embaixo, caso vocês queiram ver depois. Inclusive, o nome da música, Yellow, ele estava procurando uma palavra que rimasse naquela hora, na frase, naquela parte da música. E ele ficou pensando, o que pode rimar aqui? Quando ele olhou para o lado e viu uma lista telefônica amarela, a Yellow Pages, e foi assim que foi criada a música. Então vamos para a pronúncia e para a tradução. Então eu vou pronunciar bem lentamente para vocês poderem pegar a pronúncia também e depois a gente vai traduzir e entender. Let's go! Então a primeira frase da música, Look at the stars. Look at the stars. Como a gente não fala igual um robô, look at the stars, a gente vai conectando, né? Look at the stars. Look at the stars. Que significa, olhe para as estrelas. Próxima frase, look how they shine for you. Bem devagar para repetir. Look how they shine for you. Reparem que eu conecto mais ou menos de duas em duas. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Que significa, olhe como elas brilham para você. Próxima frase, in everything you do. In everything you do. Difícil pronunciar essa, né? Everything, tem aquele TH, né? Tu. Já falei sobre isso em outros vídeos. In everything you do. Que significa, e tudo que você faz, ou em todas as coisas que você faz. Tem uma coisa interessante aí, que muito brasileiro, quando está estudando inglês, se perde um pouco. Essa palavra que. E tudo que você faz, ela não aparece no inglês, tá? Na verdade, quando ela está na frente de uma pessoa, you, he, she, it, my father, my dog, ela se torna opcional no inglês. Então vocês não precisam colocar no inglês e a maioria das vezes no inglês ela não aparece, tá? Se vocês quisessem usar, seria a palavra that. In everything that you do. Lá no final ele vai falar isso, a gente vai ver. Próxima frase. Yeah, they were all yellow. Yeah, they were all yellow. Aqui ele conecta as três juntas. They were all yellow. Estão conseguindo pronunciar aí? Pausem o vídeo, volta 5 segundos, tentem praticar também, tá? E a tradução é, elas eram todas amarelas.
Ou sim, elas eram todas amarelas. Dá no mesmo. Próxima. I came along. I came along. Vamos conectar as três. I came along. Reparem como eu conecto. Came. I came along. E esse G no final a gente não pronuncia, tá? Ele é bem mudo, tá? Ele nem sai. I came along. I came along. Que significa eu vim junto. Esse along, muitas vezes, junto com o verbo, significa fazer alguma coisa junto. Por exemplo, leia junto. Read along. Caminhe junto. Walk along. Né? Junto comigo, junto com fulano, junto com alguém. Então esse along também tem a tradução de ao longo mesmo e também tem a tradução de junto. Próxima frase. I wrote a song for you. I wrote a song for you. I wrote a song for you. Que aí eu escrevi uma música para você, escrevi uma canção para você. Wrote é o passado de write. Write é escrever, wrote escrevi no passado. And all the things you do. And all the things you do. E todas as coisas que você faz. Que é aquela mesma frase que ele já falou lá em cima. And it was called yellow. And it was called yellow. And it was called yellow. E era chamado amarelo. E o que era chamado de amarelo? Não sei, alguma coisa lá da cabeça dele que se chamava amarelo. Que na verdade a gente sabe que ele só usou a palavra yellow para encaixar com a música, né? É o que soava melhor na cabeça dele naquela hora. E nessa frase tem algo curioso. Apesar de estar escrito And it was called yellow, na verdade ele não canta isso. A letra oficial diz isso, mas ele canta They was called yellow, que significa e eles eram chamados amarelo. Que também tem mais um detalhe importante. Na letra original está escrito It was called yellow, porém ele canta They was called yellow, mas na verdade tem um erro gramatical aí. O correto seria falar They were called yellow. Esse é inclusive um dos errinhos gramaticais mais comuns cometidos por falantes do inglês. O certo seria falar They were, mas eles falam muito comumente no dia a dia They was. Então, às vezes, a gente se preocupa demais com a gramática, querendo falar tudo perfeito, enquanto, na verdade, eles falam lá, às vezes, errado igual a gente, né? Então, às vezes, se a gente erra, a gente acaba falando o normal deles, né? E todas essas frases significam a mesma coisa, e era chamado amarelo. Então, dá tudo no mesmo. Próxima frase. So then I took my turn. So then I took my turn. So then I took my turn. Estão conseguindo pronunciar? Digita aí no chat se estão conseguindo, se está difícil, se está fácil. E a tradução? Então eu fui na minha vez, então eu peguei a minha vez, eu fui na minha hora, na minha oportunidade. My turn é a minha vez. I took my turn. Então eu fui na minha vez, eu peguei a minha vez. Took é o passado de take, que é pegar, tomar. Então, né, como se fosse, estava na minha vez e eu fui. Oh, what a thing to've done. Oh, what a thing to've done. What a thing to've done. Que significa, oh, que coisa para se fazer. Mas que coisa para se fazer, hein? Aquele to've, o apóstrofo V-E é do have, tá? Isso ali é o have. To have done, poderia ser também. What a thing to have done. Se eu não me engano, depois ele fala isso na música também. Vamos ver. And it was all yellow. And it was all yellow. E era tudo amarelo. E mais uma vez, na letra oficial está escrito It was all yellow, mas ele canta They was all yellow novamente. Inclusive com aquele errinho de gramática, né? O correto seria They were, ele fala They was. Aí vai para o refrão. Your skin, oh yeah, your skin and bones. Your skin, oh yeah, your skin and bones. Que significa sua pele, sim, sua pele e ossos. Turn into
something beautiful. Turn into something beautiful. Turn into something beautiful. Elas se transformam em algo bonito, em alguma coisa bonita. Do you know? You know I love you so. Do you know? You know I love you so. Olha como a gente conecta. I love you so. Sem nenhuma pausa. I love you so. 4 palavras. E a tradução, você sabe? Você sabe eu te amo tanto? Aí ele repete mais uma vez. You know I love you so. You know I love you so. Você sabe que eu te amo tanto. Aí mais uma vez tem esse que no inglês muitas vezes não aparece, né? Você sabe que eu te amo. Poderia ser o that, né? You know that I love you so. A maioria das vezes no inglês ele não aparece. Fica mais curto, é mais rápido, mais prático. É porque a gente fala sempre o que for mais rápido e mais prático, né? Então a gente quer encurtar sempre quando tiver oportunidade. Vamos para o segundo verso. I swam across. I swam across. Olha como junta o M com A. Swam across. Termina com M, começa com A, M mais A faz ma. Então, swam across. Que significa eu atravessei a nado. Swam é o passado de swim, que é o verbo nadar. I swim, eu nado. I swam, eu nadei. Across é do outro lado, atravessar. Então, eu atravessei a nado. Ou eu nadei até o outro lado, tanto faz. I jumped across for you. I jumped across for you. I jumped across for you. Que ao pé da letra significa eu pulei para o outro lado, eu atravessei, eu pulei a barreira por você. Que é como se fosse eu atravessei barreiras por você, né? Eu fui além. Então eu nadei por você, eu atravessei a nado por você, eu pulei lá do outro lado por você, eu fui além por você. Oh, what a thing to do. What a thing to do. What a thing to do. Ah, mas que coisa para se fazer. 'Cause you were all yellow. 'Cause you were all yellow. Porque você era toda amarela. Esse 'cause é abreviação de because. Because, 'cause, mesma coisa. I drew a line. I drew a line. I drew a line. Que ao pé da letra significa eu desenhei uma linha, eu tracei uma linha. Que pode ser, na verdade, eu coloquei um limite. Porque no inglês, quando a gente fala draw a line, significa traçar um limite. Draw a line. Draw é desenhar. Drew é o passado, eu desenhei. I drew a line. Aí ele repete, oh, what a thing to do, mas que coisa para se fazer. And it was all yellow, e era tudo amarelo. Que mais uma vez na letra oficial está escrito uma coisa, mas ele canta they was all yellow. Por que acontece isso? Provavelmente porque ele escreveu de um jeito e na hora de cantar ele cantou outro que fosse mais cômodo, mais rápido, mais fácil, que talvez fosse mais confortável de cantar. Às vezes sem mesmo pensar, às vezes ele pode ter achado que escreveu uma coisa e estava cantando outra, porque não muda o sentido. Então não tem problema. É isso que eu digo, às vezes a gente se preocupa demais. Ah, mas qual que é o certo? É assim ou assado? Tanto faz, tudo funciona, o importante é saber palavra e colocar da boca para fora, eles sempre vão entender a gente. Aí ele vai para o refrão novamente, your skin and bones, sua pele e ossos. Turn into something beautiful, se transformam em algo bonito. Turn into significa se transformar, se tornar em algo bonito. Something, algo, alguma coisa, beautiful, bonito. And you know, for you, I'd bleed myself dry. And you know, for you, I'd bleed myself dry. E você sabe, por você, eu sangraria até secar.
Esse I'd é a abreviação de I would, tá? I would. Esse would joga as palavras pro iria, tá? É o futuro do pretérito, não precisa saber disso, é o iria, tá? Comeria, pularia, andaria, correria. Então, I like, eu gosto. I would like, eu gostaria. I bleed, eu sangro. I would bleed, eu sangraria. E o apóstrofo e o D é a abreviação de I would. Então, I'd bleed, eu sangraria. Myself, que é eu mesmo. Então, eu sangraria. Dry. Dry é seco, secar. Então, ele sangraria até secar. Aí ele repete, for you, I'd bleed myself dry. Por você, eu sangraria até secar. Aí tem a última parte que ele fala, it's true, é verdade. It's true, é verdade. Lembra dos exercícios de inglês lá na escola? True or false, que era verdade ou falso. True or false. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Olhe como elas brilham por você. As estrelas, né? Provavelmente. E daí ele repete isso várias vezes. E a última frase da música, and all the things that you do. And all the things that you do. E todas as coisas que você faz. E olha só que legal. Nessa última frase ele usou aquele that, que eu falei que é opcional no inglês. Por que ele usou? Just because. Sei lá, talvez para alongar um pouquinho mais a frase, né? Tanto faz. É opcional, a letra é dele, ele faz o que ele quer. Eu vou deixar a letra oficial da música aqui embaixo para vocês, o link está ali. Também vou deixar o link do vídeo oficial. A música é muito bonita, vale a pena conhecer se vocês não conhecem ainda. E diz aí nos comentários se vocês acharam que foi difícil pronunciar, que foi difícil entender, que foi confuso, se aprenderam alguma coisa nova, se já sabiam todas as palavras, se gostaram das dicas ali de gramática, tá? Deixa um comentário para saber como é que tá indo e se gostaram também desse vídeo de tradução, porque daí eu posso fazer mais para vocês. Não esqueçam de me seguir lá no Instagram também, Inglês com Fabiano. E caso queiram aprender um pouquinho mais de forma descomplicada, tem o curso do Teacher também, que vocês podem se inscrever no site inglescomfabiano.com.br. Eu também vou deixar o link aqui embaixo. And I see you guys the next time. Bye bye.